E aí, Musicaholics? Fala, meus viciados em música, tudo bom, galera? Marcos aqui. Isaac. Nós somos a dupla Tarraxa. Vamos falar dos álbuns mais esperados de 2023. Isso. Os álbuns. O hype. Qual que tá no hype aí? Você quer saber? Então fica ligado no... Datas, sem datas, rumores e assim vai. Exatamente. Mas antes, deixa o like, ajuda a recomendar o vídeo na plataforma. E se você gostar desse conteúdo, se inscreva no canal, ativa o sininho que tá aparecendo agora nessa tela pra você ficar ligado todo o nosso conteúdo. Cara, tem react, review, news, curiosidade. Falamos de todos os festivais e vlog aqui pra você e muito mais, né? Exatamente. Links na descrição, yes, com as nossas redes sociais e etc. É. Então vamos falar aqui por data primeiro. Vamos, né, aí categorias... na cronologia, né? Exatamente. Vamos falar, né, de janeiro até o final do ano, o que tem anunciado até agora. Verdade. O resto aqui a gente vai falar no final do vídeo sem data. Vamos começar com o Iggy Pop. O Iggy Pop aí que anunciou um álbum sensacional, cara. O Every Loser. É, que tem aí um single muito bom, Frenzy, com um clipe em desenho ali, né? É, muito parece legal. Um quadro negro. Ficou muito interessante a ideia. Mas o que chamou a atenção foi os feats que vão estar nesse álbum. Muitos feats. O Duff McKagan do Guns N' Roses, o Chad Smith do Red Hot Chili Peppers, Taylor Hawkins, né? Aí ganhou um peso, né? Ganhou um peso a mais, assim. Foo Fighters, Travis Barker do Blink e também o Stone Grusso do Pearl Jam. E ele vai ser agora, dia 6 de janeiro. Já assim, aí, já, pertinho na, já. Nas costas aí. E se pá, a gente faz um review, se você vai querer esse review, comenta aí. Comenta aí qual review que você quer. Tem que comentar, hein? Comentar pra gente. Aí se pá, a gente faz, tira um print e posta no vídeo do review. Exato. Né? Agora, talvez eu possa falar dos mais esperados, com certeza. O Rush do Maneskin, que vai ser também em janeiro. Exato. E, senhores, a capa tá sensacional. A tracklist já foi anunciada e com feat. Importantíssimo. Tom Morello, ex-parceiro de Chris Cornell e etc. Verdade, uma lenda do punk aí. Vai fazer um feat aí com os Hard Rockers. De uma faixa já anunciada e só vai. Vão ser. Vai ser lançado aí dia 20 de janeiro. Inclusive, o álbum já tá em press save, né? Isso, e já tem capa, né? E é uma das bandas de rock que mais cresceram nos últimos anos, então... Com singles conhecidos, claro, que sim, então Supermodel, hype tá lá em cima. The Lonely, então tem singles aí muito bons. Estiveram no Rock in Rio, então os muito caras estão putz com hype lá em cima, e isso promete, é claro, vamos fazer review aqui. Exatamente. E agora vamos pra fevereiro, falar daí... Outro hype tá lá em cima, top 3, top tem nome, 2, tem aí capa, saiu já dois singles que a gente já tá comentando muito aqui, que é quem? Paramore. Tem react. Tem nome, capa, que é This Is Why e já tem data pra 10 de fevereiro. E o que é que eu vou falar desse álbum? This Is Why já chegou dividindo o público, veio The News e a galera amou, anunciaram o turnê mundial, então, cara, o hype tá lá em já cima pra que... Já estão em turnê, inclusive. Cara, é uma capa diferente, veremos esse roupagem... Álbum. É, meio anos 80, né? Ele já falou sobre isso. E vieram mais pra uma cor mais preta, cinzenta, então, né? Saíram um pouco do colorido. A Hayley falou sobre muitas inspirações desse pop punk dos anos 90, 80. Então vamos esperar aí por This Is Why, dia 10 de fevereiro. Vamos falar agora de Dance Devil Dance, do Avatar. Nova Era, anunciaram. Exatamente, a banda maravilhosa aí, norueguesa, se eu não me engano, vou botar aí se eu tiver certo. Mas eles, além de estar na Nova Era, lançaram aí um excelente single, The Dirt I'm Buried In. E aí esse single maravilhoso com clipes, caralho, e estão aí para uma grande fase, né? Cara, a gente falou da última fase deles, claro que a fase mais famosa era lá o circo, né, o freak show. Sim, marcou. Mas claro que essa nova fase promete, dia 17 de fevereiro, tem aí... Ao mundo Dance, Devil Dance. Eu gosto muito dos vocais, gosto muito do vocal, é sensacional, e no seu nome dele. Cara, o vocal é incrível e vamos esperar, porque é uma banda sensacional, uma banda muito grande. E que tomara que venha o Brasil, né? Venha o Brasil aí, que promete, seria muito legal. Falar do Gorillaz. Gorillaz que... eles nunca param de lançar música, né? Eles nunca ficam, nunca ficam no hiato, né? Toda hora lançam single, mas... A promessa de novo álbum aí pro ano que vem, cara. O Cracker Island, que é o álbum aí que já teve single com o próprio nome. E feat não pode faltar, sempre muitos tem. Feats. Inclusive um rumor pesado. Ótimos singles como Baby Queen e Skinny Apple. Skinny Apple, inclusive, eles lançaram recentemente. Mas teve New Gold com Tame Impala e com Buddy Brown também, que saiu recentemente também, estourou porque teve até remix. E também Cracker Island, que tem o nome, claro, do álbum, com Thundercat. Sim.
Mas o rumor é que o vocalista do Gorillaz esteve no Brasil e gravou com o MC Bin Laden. Acredite se quiser. Promete fazer uma faixa meio rock, meio trap. E a gente só vai descobrir isso dia 24 de fevereiro. Então o hype... Cara, que absurdo. Louco, mano. Que louco. Vamos esperar. Provavelmente, se for verdade, vai ser um hype do caramba. E a data é pra dia 24 de fevereiro, então não tá tão longe, tá perto. E é claro que a gente vai comentar muito aqui no News. Se pá, fazemos um review, né? Exatamente. E agora essa, eu considero essa, acho que o álbum mais esperado, né? É claro, talvez na cena do rock, sim. É, mas junto ali, talvez pare com o Paramore. É, o Paramore é um outro universo, assim, né? Tem uma galera que tem aquela galera... Não gosta. Menos metalheiros chatos pra caraca, né? Mas o Metallica, gente, tá o quê? 7 anos sem lançar álbum? É, então, desde 2016. O Metallica anunciou o 72 Seasons, com um ótimo single que a gente fez react aqui, ó. Lux Eterna, muito boa. Meu Deus. E estão desde 2016 sem lançar o álbum, claro, o álbum que também dividiu uma galera aí. Eu achei incrível. Eu também, achei maneiro, maravilhoso. Céu, o Hardwired to Self-Destruct, que foi em 2016. Então agora, só em 2023 que eles vão lançar um novo álbum e a gente espera demais. Mas só pro meio do ano, dia 14 de abril. Vai demorar um pouquinho, mas vai valer a pena, porque mas se prepara. Mas com certeza deve lançar um outro single até lá, né? Provavelmente. Ah, claro. E que eles venham ao Brasil, né, Metallica? Por favor. E agora vamos para os rumores, boatos, aquela coisa, naquela fofoca. E aí, será? E também alguns chutes nossos que a gente acha que vai acontecer, né? É, não só rumores da internet, nossos aqui também, que a gente concorda e discorda, claro. Mas também anunciados, mas sem nome, sem data. Então, vamos falar agora de sem datas, né? Com o... Medulla, que assim, eu tô muito feliz porque antes tava só o Kelpis e Raoni, que são os vocalistas da banda. Pra quem não conhece o Medulla, é mais da cena underground, né? Da urbano, né? Musical. Mas a banda em si voltou, o Medulla. Então, cara, e um retorno triunfal, né? O Lollapalooza, vão estar no Lollapalooza. E anunciaram no Instagram, né, que vai vir com um álbum novo. Não tem data, mas vai vir o álbum. Mas eles disseram que tem álbum novo pra ano que vem. Deve sair aquela coisa, né? Sai um single, clipe, claro, a gente vai comentar se fazemos um react. É, porque eles vão participar do Lollapalooza. Então vai ser incrível demais, né? Exatamente. O Glória, rapaziada, que a gente tem falado bastante aqui no News. Verdade. A gente falou sobre gravações de bateria, gravações de áudio, lançaram, não sei o que. Lançaram 3 músicas, 3 singles. Fizemos react de Falso Messias, que tá incrível. Incrível. Falso Messias, Caos e Dor, e também o Mi não só anunciou no Instagram, mas também falou em um podcast, né? Que eles já estavam em processo de gravação. É, eu esqueci agora qual foi o podcast, mas ele falou sim. E no Instagram oficial do Glória, eles postaram uma foto e só botaram a legenda, CD Novo a Caminho, só. Isso foi em setembro. Então, provavelmente no início do ano, eu creio que deve estar saindo o álbum. Eu chuto. Falou. Álbum, falou data? Não. Nome? É, não. Mas provavelmente vai vir o álbum. Exatamente. Mais um rumor aí com a Super Combo, que aí lançaram a primeira música nova com a formação nova, né? O quarteto agora, infelizmente, o Toledo saiu, né? Não faz mais parte da Super Combo depois de tantos anos. Exato. E agora lançaram a música nova, que aos poucos ficou incrível. Incrível. Se você quiser conferir mais, temos o React. E agora com o quarteto aí, cara, vai aquela expectativa, né? Será que vai manter a qualidade que era com o Toledo? Vai mudar a vibe? E outra coisa, eles fizeram um Twitter bem suspeito aí depois do lançamento de Aos Poucos, que tuitaram assim: vocês já gravaram a letra de Aos Poucos, né? Tá na hora de lançar mais. É. E é aquilo, né, gente? E aqui não anunciaram que vai vir algo, tá? Aqui é só um rumor. Rumor, tá? Exatamente. Aqui não anunciaram. Mais um rumor de uns caras que voltaram aí, a formação original. E que retorno, hein? O trio do Blink. O Blink 182 no Brasil, ou 182 nos Estados Unidos, né, no original. O Blink voltou com a sua formação original, cara, é uma notícia maravilhosa. Também lançaram o single Edging, que temos a gente tem react. React, tá maravilhosa. Além, né, do anúncio de turnê mundial, inclusive com o Travis Barker. A melhor notícia. Que se recusava a andar de avião. É, mano. Aí, então a gente suspeita que, claro, vai ter álbum novo por causa da turnê e também o retorno da formação original. Original, e o que mais me deixou feliz é que o single Ed traz toda a vibe e a essência total Blink, assim. É Blink aquilo, né? Tanto que o Blink foi o prepulsor, pioneiro do pop punk. Não vem falar que não, foi o Blink que foi, trouxe essa parada. Principalmente, né, dessa era 2000. Sim, é o Blink. O Blink é o pai
Então respeita que o Blake, se lançar álbum, vai vir com tudo. Exatamente. E esse rumor, olha, eu acredito que é muito verdade que vai acontecer sim. A Rihanna aí com um rumor, por quê? Tem vários motivos que englobam isso. Primeiro, os dois singles para o filme de Pantera Negra, Lift Me Up e Born Again. Que ficou, olha... dos musicais. Obra-prima. Mas o maior deles é o anúncio da apresentação no Super Bowl. Não o Super Bowl exatamente que vai dizer que ela vai lançar álbum novo, mas se já tá no estúdio fazendo dois singles e no festival não, numa apresentação tão grande dessa, o Super Bowl é em fevereiro, talvez saia já, talvez pelo menos até o Super Bowl a data do novo álbum. Eu não duvido, pelo tanto tempo que ela... single. O tanto tempo que ela tá, né, sem lançar nada. Super Bowl, ela deve estar aos poucos, né? Exato, aos poucos. Voltando. Pantera Negra, agora o Super Bowl. Vou pelo menos talvez anunciar um novo álbum, a data. E aí depois logo do Super Bowl pode vir, ou até antes do Super Bowl. É, a gente não sabe, mas é um chute isso aqui, forte, né? Até porque no último Super Bowl. Nossas teorias. No último Super Bowl, a Mary J. Blige participou e ela tinha lançado o álbum novo, Family Affair. Verdade. Então, assim, tinha uma galera com álbum novo. E é aquilo, recente, né, mano? Visibilidade é absurda do Super Bowl. Então. O que custaria ela lançar o álbum uma semana antes? Já anunciar no Super Bowl o álbum novo? Imagina, não tem o mais hype. Visibilidade do que perfeito, isso. Seria perfeito, né? Esses foram nossos rumores aí, claro, outros já tem data. E aí, cara, comenta aí, fala aí o que você quer de review pro ano que vem. Já comenta aqui que já printa e já pá. O que você acha também que vai lançar? Tem mais gente? Que esquecemos? Comenta aí. Exatamente. Esse foi o nosso vídeo, cara. Se não deixou o like, deixa aí. Comenta e, claro, mais importante, inscreva no canal, rumo a mil inscritos. Até 2023, fiquem plugados. Valeu. E aí, Música Rollins? Fala, meus viciados em música. Tudo bom, galera? Eu ia falar, hein? E eu fiquei esperando. Marcos aqui. Isaac. Nós somos a Lupa da Racha. E vamos falar dos álbuns mais esperados desse ano. Mais esperado desse ano, do ano passado. Caralho. Calma. Sim.